O geral vai te ensinar agora alguns passinhos da dança e tá voltando com força total aqui no... Faz os passinhos, quero ver se eu faço uns passinhos, quero ver se é bom, vai. Vai. Pelo amor de Deus. Aqui, é melhor a gente ver essa a matéria, porque é melhor que isso aí. Vai, bota a matéria aí, vamos ver. Apesar de toda essa energia, ele não é mais um menino. O funk surgiu no Rio de Janeiro na década de 70. Já falou de amor durante os bailes charme. Já ganhou o apoio da comunidade por abordar a violência e a pobreza das favelas. Explorou muita sensualidade nos tempos de Furacão 2000. E agora dá um novo passo. Aliás, um passinho. Esse passinho virou febre, todo mundo tá mandando. As crianças aprenderam, até os mais velhos estão lançando. Se tu, se tu quer aprender, acompanha o havaiano. É só rodar o corpo, o ombrinho balançando. Que isso, moleque? A dança sempre foi uma das principais referências do funk. E o segredo para manter esse ritmo em alta é a renovação. Agora, esses movimentos trazem uma novidade. Além do quadril, bumbum, braço e pescoço, é preciso muito samba no pé para mandar bem no passinho. Representando o funk e o passinho mineiro, MC Yuri, 6 anos de carreira, 6 DVDs gravados, mais de 30 milhões de visualizações no YouTube, uma legião de fãs influenciadas pela música e pela dança dele. Traz essa rainha pro rei, pro rei, pro rei, pro rei, rainha, delícia. Garoto de 16 anos é uma prova de que é preciso se atualizar para se manter vivo no funk. Ele começou ainda menino, fazendo uma homenagem para a avó dele. Já trabalho com os MCs já de carreira consagrada, como MC Romeu e outros. E achei necessário fazer uma música pro Yuri homenageando a avó dele, que é minha mãe. Não pra carreira dele. Só que, do nada, a música estourou, graças a galera gostou da música. É um funk consciente, emocionou a galera. Vamos ver agora a galera nas ruas, se elas sabem dançar também. Ter o reconhecimento de todos é minha história. Todo rei tem sua rainha, não existe ninguém... Quando chegamos na comunidade do Jardim Leblon, fica claro o sucesso do jovem. É só começar o batidão para a turma do passinho chegar junto. Traz essa rainha pro rei, pro rei, pro rei, pro rei, rainha, delícia. É bom escutar a música do Yuri? Nossa! Yuri manda bem no passinho, o que você acha? Você como quase uma profissional. Ah, eu me inspirei no Yuri, ele dança demais. Qual que é o segredo pra mandar bem no passinho? Ah, o segredo é que primeiro tem que dançar muito. E não precisa de ter gingado ou de ter aula de dança, não. É inventado na hora, é o que sabe. É solto. É solto. E por que que é tão bom dançar o passinho? Olha aqui, ó. Porque chama atenção e outra, você se sente bem, né, dançando. É nessa hora que o ídolo dos palcos se impressiona com a habilidade nas pernas dos fãs. E o passinho prova que não tem idade, sexo, nem classe social. Quantos anos você tem? 8. 8 e já dança bem desse jeito? Quem te ensinou? Meu irmão, primeiramente Deus, meu irmão grandão, o pequeno. Você conhece o Yuri?
Gosta da música dele? Muito. E ele manda bem no passinho? Da periferia mineira para as favelas do Rio de Janeiro. Vem de lá o grupo Dream Team do Passinho. 5 integrantes que se inspiraram na dança para se tornar o novo fenômeno do funk carioca. Amanhã quebrando eu vou de ladinho, até o chão vem. A funkeira Ludmilla também é uma referência no passinho. As noites das baladas. Ela postou um vídeo ensinando os movimentos da nova música dela. Então é hoje que você aprende a dançar. Hoje. A gente se embola e perde a noite toda. Hoje, eu sei que você gosta. Vem cá, encosta. Que assim você me deixa louco. E faz assim, de um jeito com sabor de quero mais. Enfim, não fala nada e vem que hoje eu tô afim. Eu tô na intenção de ter você pra mim, só pra mim. E hoje você não escapa hoje. Mas o estilo ganhou visibilidade mesmo em todo o Brasil com o passinho do Romano. Faz o passinho do Romano. Lança o passinho do Romano. Mas não mostra a minha cara porque eu sou envergonhado. Dança nasceu na zona leste de São Paulo, com passos desconexos e improvisados. Ele que me ensina os passos. Ele que ensina os passos. Qual que é o nome dele? Como é? Quanto mais feio, melhor é. Faz o passinho do Romano. Faz o passinho do Romano. Mas não mostra a minha cara porque eu sou envergonhado. Romano é pra quem não sabe dançar, inventa qualquer coisa e virou moda. Faz o passinho do Romano, faz o passinho do Romano. Mas não mostra a minha cara porque eu sou envergonhado. Mas aquele que eu troco vergonha, troco vergonha, troco vergonha. Mas não é só nas comunidades. Se você não vai até o passinho vai até você. Imagina só, você tá passando pela Praça 7 e de repente acontece isso. Tu vai ter que lutar, tu vai ter que suar pra tentar me tirar daqui. Ou a melhor opção é você me engolir. Não adianta eu passar e você cochichar meu... É a turma do passinho invadindo o centro de BH. Tu vai ter que lutar, tu vai ter que suar pra tentar me tirar daqui. Ou a melhor opção é você me engolir. Não adianta eu passar e você cochichar meu olhar de cara feia. Se contenta, me perdeu, esse é o poder da preta. Achei lindo, já peguei o contato, passou. Você gostou do que você viu? Moça! Não! Ai! Gostou? Foi desce e sobe no baile do Elipa. Aí, tá tranquilo? Aê, moleque! Qual é o funk que vocês mais gostam, Tom? Faz aquele agudo da mela. Eu entendo a recalcada. Por que o passinho tá fazendo tanto sucesso? Oh, porque o funk, a ostentação tá no limite, dominando tudo. Eu tava esperando muito de você. Mas então canta uma música pra mim. Oh, isso é o passinho! Isso é o passinho, tá vendo? É. Vem cá, cara, vem cá, fala aqui, ó. Mas você já gosta desse estilo passinho? Gosto, gosto. Já gosto. Escuta no som do carro? Escuto, no Vai carro, pode. Em casa. Tipo de ensinar um passo aqui pra ela. É um passo. Isso aí, e chegar em casa hoje dançando um passinho, inclusive... O funk você manda a perna pra trás, pra frente, e só ir mandando. Não, não, é muito difícil.
trouxemos um professor de dança para ensinar a técnica aos mineiros. Olha só quanta gente em volta disposta a aprender. Uma ondinha primeiro, ó. A ondinha, eu vou pegar o microfone aqui. Sim, isso, isso, vem, vem cá. Ó, ó, ó. Isso, pra lá, pra cá. Pra lá, pra cá. Um, dois, e um, dois, um, dois, ó. Um, dois, bate o pezinho, bate o pezinho. Sim, um, dois, pisa à frente. Um, e dois, e um, isso. Rabisca, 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 sim. Vai virando, vai virando. Isso, balança aí, viu? Funk, né, é uma cultura de passos e é um estilo muito livre. Então, permite que você faça várias variações de pé, de quadril. Então, parece um pouco, lembra um pouco algumas coisas do samba, mas na ponta do pé, né? É, passos freestyles. Você cria, você coloca dentro do funk. Pode até sambar se quiser. O passinho carioca, o passinho paulista, o passinho mineiro. O Brasil inteiro se mistura nesse passo. As noites nas baladas. E quem não tem talento para a dança, improvisa na poesia. Meu amor, você me seduziu como os peixes seduzem o mar. Você é tudo na vida, é sol, é chuva, é luar. Você é lindo, lindo como a noite de luar. Meu amor querido, eu vou sempre te amar. Te desejo em todos os momentos. Em qualquer dia, em qualquer lugar, em qualquer hora, em qualquer momento, eu vou sempre te desejar. Vamos, gente! Prepara que agora é hora de show da poderosa. Que descem e rebolam, afrontam as fogosas, só as que incomodam. Expulsados invejosos, que ficam de cara quando toca. Desafia você. Aí, Mauro, te convoco pra dançar o passinho do Romano, hein? Só falta essa no seu currículo. Vou desafiar você. Você diz que sabe dançar. Você diz que sabe mexer. Vai ter que me provar. Eu vou pagar pra ver. Você diz que não se cansa. Que na balada é a rainha da dança. Então pode se preparar. Vou pedir pro DJ soltar um som de chamar. Você diz que rebola, então vai, provocando ela mexe, então desce, realmente rainha ela acaba comigo, já provoquei top também de estilo, quando empina e faz o quadradinho. Ah, mas esses dois são professores, né? É o marido da Lelê, né? É, aí é fácil, é professor, nós não somos professor pra dançar isso aí, é. O pequeno Mike tá aprendendo ali, vem cá, tá treinando faz tempo. Desde já começou o programa, ele tá treinando. Vai, bota um funk pequeno Mike dançar aí. Vai. Chega que não vai acabar a nossa audiência. Nossa audiência vai pro espaço.